Eu tô sendo atormentado por uma música que não sai da minha cabeça. Evidências, José Augusto. A nossa música. Diz que é verdade e tem saudade. Música chiclete, né, Marcos? Não, é inferno. Não. Quando eu toco especificamente Evidências. Não. Ela me faz voltar ao passado literalmente. É como se o meu corpo fosse teletransportado pra uma memória ruim que a gente teve. Briga, é só ruim, é tudo ruim. Caramba, é curioso isso que você disse, porque eu tenho isso também. Com aquela música Brincar de Ser Feliz. Isso aí. O meu pescoço, ele teletransporta diretamente pra boca do meu ex, o Guga. É uma loucura. Imagina a gente velhinho, a gente vai lembrar disso pra sempre. Um casal, você é o que ama mais ou o que ama melhor? Eu sou o que ama mais, definitivamente mais. Porque eu sou muito amor, eu sou muito coração. É uma ótima relação, eu era um namorado perfeito. Ninguém termina com ninguém 3 anos do nada. Que eu não quero me casar. O que você errou nisso? Quais são seus defeitos? Nada. Curioso, um homem sem defeitos. A gente vai brigar. Brigar? A gente vai brigar. Hoje. Claro que não, vai, amor. Laura, eu vim do futuro, Laura. Ouve o que eu tô te falando. Alexa, é só você não tocar Evidências. Tocando Evidências não, em Claro não, Música. Não. Eu sempre confundo. Qual que é Evidências? Que ela... Não, senhora. É um batizado. E como é que eu evito um troço que toca em rádio, em filme, em série, em elevador, em apresentação de PowerPoint? Tá bom. Me fala, Júlia. Tranquilo, rapaziada. Desculpa aí, gente, eu tô... Eu sei pelo que você tá passando. Especificamente pelo que eu tô passando, você não sabe. Eu até acho que... Eita! Você não vai me levar de volta pra lembrança. Não quero, Laura, sai! O que tá acontecendo? Se a música leva vocês pra essas recordações, é sinal que a história de vocês não acabou, pô. Eu acabei de falar pra você que ela não me ama mais. Procura um psiquiatra. Tudo você acha que tem a ver com você, né? Pelo amor de Deus, tá só numa fase de briguinha, só isso, acabou. Seu tempo não é o melhor tempo do mundo, ele é só o seu tempo. A música desperta o nosso desejo, e o desejo é da gente ficar junto. Não, Júlia, por que parou a música? E nessa loucura de dizer que não te quero... Tá, pode deixar um tempo... Marco, aquele dinheiro que eu tava te devendo, acho que eu não vou poder. Que te... Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que. Essa música é longuíssima, não lembrava disso.